Olá, meu nome é André Ramos e eu sou professor de genética e biologia molecular da Universidade Federal de Santa Catarina. E também sou coordenador do projeto IMAGINE de popularização científica. Nos últimos vídeos eu falei sobre o empacotamento do material genético em organismos eucariotos, ou seja, aqueles cujas células apresentam núcleos. No penúltimo vídeo, nós vimos como é formada a cromatina a partir de estruturas básicas chamadas nucleossomos. E depois, no vídeo seguinte, vimos também como os cromossomos, que são feitos de cromatina altamente compactada, se organizam de ponta a ponta. Mas antes de continuarmos com o tema de hoje, que é a heterocromatina e seu papel fundamental no funcionamento de todas as células eucarióticas, nós temos que relembrar o que é a cromatina. Como visto anteriormente, a cromatina é uma estrutura que consiste de DNA fisicamente associado a muitas proteínas, cerca de um terço de DNA e dois terços de proteínas, que podem ser de dois tipos. As histonas, que têm carga positiva e se ligam fortemente ao DNA, sendo muito importantes para o seu empacotamento, e as proteínas não histônicas, que exercem outras funções, incluindo a de servir de arcabouço ou de esqueleto para a estrutura, para a forma cromossômica. Agora que relembramos o que é a cromatina, vamos entender a heterocromatina? Bom, nós já entendemos que o grau de compactação da cromatina varia no tempo e no espaço, sendo menos compacto na intérfase e mais compacto na mitose, que é a fase de divisão celular. Na intérfase existem dois tipos de cromatina, uma mais condensada e mais corada, chamada de heterocromatina, e outra menos condensada e menos corada, que nós denominamos de eucromatina. A eucromatina compõe a grande maioria do nosso material genético eucariótico e é composta principalmente por aquelas fibras de cromatina de 30 nanômetros, que já foram vistas em detalhes em outro vídeo. Ela está fartamente distribuída por todo o núcleo e é onde mais ocorre o processo de expressão gênica, ou transcrição. Já a heterocromatina, ela é minoria, algo entre 10 e 20% de todo o material genético de mamíferos, por exemplo. E ela é mais compactada e mais fortemente corada. A heterocromatina exerce uma função fundamental na regulação dos processos celulares, como replicação, como reparo de danos e a expressão gênica. E o mais interessante, algumas formas de heterocromatina podem ser herdadas, ou seja, passadas de uma geração celular para outra. E essa forma de memória celular constitui o que nós chamamos de herança epigenética, pois ela depende da herança de certas estruturas da cromatina e não de certas sequências de bases nitrogenadas. A maior parte do DNA compactado em heterocromatina não possui genes e é responsável pelo funcionamento do centrômero e do telômero, que são regiões tipicamente heterocromáticas. Nas outras regiões de heterocromatina, os genes que ali estão, quando se tornam compactados, eles ficam normalmente resistentes, refratários à transcrição. A heterocromatina pode, então, ser de pelo menos dois tipos, constitutiva e facultativa. A constitutiva nunca é transcrita e compõe, como eu falei, a região do centrômero e do telômero. Já a heterocromatina facultativa varia muito no tempo e no espaço no seu estado de empacotamento, dependendo do tecido, da célula e do momento fisiológico. Ela pode ser transcrita quando não está compactada, ou seja, quando está na forma de eucromatina, e não transcrita quando está compactada, ou seja, na forma de heterocromatina. O exemplo mais clássico de heterocromatina facultativa é o cromossomo X,
daquelas espécies em que a fêmea é o sexo homogamético, ou seja, que só produz um tipo de gameta em relação ao cromossomo sexual, que são os gametas carregando uma cópia do cromossomo X. Isso vai ser discutido em outra aula mais para frente. O que eu quero citar aqui como exemplo é que no início do desenvolvimento embrionário das fêmeas, cujas células somáticas contêm dois cromossomos X, um deles é aleatoriamente inativado por uma extensa propagação de heterocromatina, restando então apenas uma cópia cromossômica totalmente capaz de se expressar durante toda a vida. E essa cópia vai passando de geração em geração em certas linhagens celulares. Enquanto a cópia inativada e heterocromatinizada também vai sendo herdada dessa mesma forma. Em outras linhagens celulares, a situação vai ser invertida em termos de qual das duas cópias de cromossomo X é ativa e qual é inativa. É importante a gente enfatizar que heterocromatina não é uma coisa só. Existem muitas formas diferentes de organização que faz com que a cromatina fique condensada, corada e genicamente inativa, apesar de a gente chamar tudo pelo mesmo nome de heterocromatina. O genoma das células eucarióticas, portanto, é um mosaico de segmentos mais ou menos compactados, podendo haver várias formas e várias razões diferentes para essas mudanças de um estado a outro estado de compactação. Tem uma observação muito interessante e engraçada, que é resultante de muitos anos de estudos com diferentes espécies, que diz que heterocromatina é que nem dinheiro. Ou seja, heterocromatina gera mais heterocromatina. Assim, em determinadas regiões cromossômicas, trechos de heterocromatina facultativa podem se espalhar rapidamente, inativando blocos inteiros de muitos genes. Vamos voltar agora então para os nossos já conhecidos nucleossomos. Para quem não lembra, nunca é tarde para assistir nosso outro vídeo sobre a organização da cromatina. Pois bem, nós vimos que as estonas que compõem o cerne de um nucleossomo, em torno do qual a dupla hélice de DNA se enrola, são de quatro tipos, sendo duas cópias de cada tipo, o que faz um octâmero. Nós vimos que enquanto suas partes mais estruturadas, chamadas de regiões de enovelamento, são voltadas para dentro, as extremidades N-terminal ficam estendidas, flexíveis, sem uma estrutura definida, voltadas para fora, como se fossem oito caudas. Pois bem, essas caudas têm aminoácidos altamente suscetíveis a modificações covalentes, como metilações, acetilações e fosforilações. Isso para ficarmos nas mais frequentes e conhecidas. Nessa figura, nós vemos que o aminoácido lisina, que é básico e tem carga positiva, pode tanto ser acetilado, o que remove a sua carga positiva, como pode ser metilado de três formas diferentes: mono, di e trimetilação. Enquanto isso, a serina, que normalmente não é carregada, pode ser muitas vezes fosforilada e assim ganhar uma carga negativa. É fácil a gente imaginar que só essa mudança de carga já faz com que mude o grau de atração entre o DNA e as suas estonas. Mas fora isso, essas mudanças covalentes também servem de sinal para a atração de outras proteínas que têm papel fundamental para a transcrição, os chamados fatores de transcrição. No total, dezenas de tipos diferentes de modificações químicas podem acontecer nas estonas, e essas modificações são reversíveis. Elas são feitas por enzimas específicas e depois podem ser desfeitas por outras enzimas específicas. Esse conjunto de modificações realizadas por proteínas, mais a presença de uma grande variedade de outras proteínas, que podem ser atraídas ou recrutadas por essas modificações, acabam comandando a forma e a organização local da cromatina, em regiões específicas do genoma.
e comandando assim que genes são expressos, onde e quando. Tudo isso vai ser mais aprofundado em outra disciplina que eu ministro, que é a Biologia Molecular 2, mas aqui a gente já está dando uma ideia introdutória a esse assunto. Outro aspecto que eu queria salientar e que eu já citei no outro vídeo sobre os nucleossomos, quando eu disse que eles podem mudar de lugar ou mudar de composição ou até serem totalmente removidos, pois então, lá eu mencionei que além das quatro estonas típicas de CERN, existem algumas formas variantes, bem menos comuns, mas que podem ser usadas em pontos bem específicos da cromatina para substituírem as estonas clássicas e mudarem temporariamente as características químicas de um trecho de cromatina. Com tudo isso que eu falei para vocês, o número total de modificações ou de marcações químicas possíveis em um único nucleossomo é enorme. E certos tipos de marcações têm significados diferentes. Por exemplo, algumas marcações químicas servem de sinal para replicação, outros para o reparo de algum dano ou lesão, e muitas outras servem de sinal para transcrição, ou seja, a expressão gênica. Por isso que nós falamos que existe um verdadeiro código de estonas, que ocorre em paralelo ao código das quatro bases nitrogenadas. Assim, a estrutura e a disponibilidade de diferentes regiões de cromatina ou de cromossomo podem ser alteradas em resposta a necessidades específicas da célula, que podem ser moduladas por variáveis ambientais, por exemplo, como luminosidade, salinidade, temperatura, status nutricional, etc, etc. Por hoje era isso, pessoal. Eu encerro assim a parte teórica inicial da disciplina de citogenética, que vai continuar nas próximas semanas com a professora Norma, já a partir da semana que vem. Nós nos vemos então mais para frente nesse semestre, mais perto do fim do ano, quando formos falar de ciclo celular. Mas você pode continuar acompanhando nesse canal nossas próximas aulas de Biologia Molecular 1 e 2, que continuam comigo durante todo o semestre até o fim do ano. Então, obrigado por sua atenção e até breve.